Mas hoje quem mandou no jogo é Osmar Pereira. Osmar Pereira, 1-0, fim da picada. Eu voltei agora pra ficar. E a malda passe pra Osmar, que manda pra rede. Osmar, 2-0, fim da picada. Eu voltei agora pra ficar. Mas o atacante estava demais. Neste lance, Osmar lembra Garrincha, com aquelas paradinhas e dribles rápidos. Osmar Pereira, o homem do jogo, até agora 3 gols dele. 3-0, fim da picada. Eu voltei agora.